Um anjo torto veio nos dizer: seja lá o que faça, seja lá o que for, a regra é sempre a mesma, haverá felicidade e dor. Esse anjo é a Lore. Ela é assim, canta macio, sem voz, quase rouca. A Lore diz assim: não preciso de mais nada para me convencer que isso aqui não passa de ilusão. E esses prazeres me torturam até o fim. A cicatriz fica no corpo e é eterna, como tatuagem. Sabe aqueles vendavais, ciclones que acontecem, que devastam uma cidade inteira? Ela, por onde passava, ela devastava tudo. A Lore foi um bebê, assim, completamente diferente de qualquer outro. E depois começou a crescer e foi uma criança muito, muito rebelde sempre. Eu e a Lore, a gente vem da burguesia, né? Eles criavam a gente como princesa, para casar com um príncipe e não fazer nada. Os amigos da sociedade, que eles olhavam assim para ela como se ela fosse um bicho estranho. Isso me machucava, sabe? Aquele mundinho que era de mentira, não era? A gente não sabia nem que existia ditadura militar. O rock nos pegou ali porque a gente era a revolucionáriazinha da estrela. Que não eram as revolucionárias de verdade, a gente não pegou em arma, não pichou muro, mas a gente enfrentava os nossos demônios e os nossos limites em volta de nós. Quando eu era pequena, ela era o meu ídolo, que era a minha irmã mais velha, era minha protetora. Mas depois, com todas as loucuras e tal, eu sempre fui a protetora da minha mãe, então tinha muitos conflitos. A primeira pessoa que começou a querer tocar, fazer música dentro de casa, fui eu. E eu não conseguia, me irritava, minha mãe: tá, eu vou contratar uma professora pra dar aula de violão pra ti. Aí a professora foi lá em casa, mas não adiantava, eu não tenho dom. A Lore pegou o violão, viu as notas, começou a fazer as notas, aprendeu a afinar o violão, e eu fiquei louco. Sabe o que eu fiz? Quebrei o violão na cabeça dela. Ela era um ídolo. Pra mim, assim, de postura rock and roll, sabe? Ela tinha uma postura completa de rock. Ela não era uma qualquer que pegou um baixo pra se achar que é bonitinho. Não, ela tinha uma postura rock, de arte, de cultura, né? Hoje eu tô de saco cheio dessa gente louca, metida normal, cheio de vazão, sozinha nas cabeças. Me tira o pulo pelo corpo todo, te gira ali, inveja querendo perturbar meu sono, que já é pouco. Esse monte de ideias, essa porção de conversa, nada acontece a não ser ficar louco. Uou! Ah!
Mas tu vê, dessa banda, a Nata, saíram De Fala, Taraná, Tirinhas e Lônia Fiber. Não é toda banda, quando o Cisne separa, gera várias, né, cara? Nós éramos esporra loucas mesmo, assim. A gente era, vamos fazer na marra, na raça. E o que interessa é a música, o que interessa é a gente, a nossa força. E a gente conseguia. Então era uma banda muito especial. Era mais que uma banda, era uma tribo. E isso se refletia bastante nos nossos shows e principalmente no único disco que existe, né, que registrado da F-Band. Tocou pouco tempo, banda do Rio, Sempre Livre, que foi assim, ela é baixista, minha mãe sempre foi baixista, né? A parada dela foi tocar contrabaixo, e nessa banda pediram pra ela tocar guitarra, e ela tinha um baixão Fender lindo, então ela deixou o empresário da banda lá, vendeu o baixo dela pra comprar uma guitarra, e o cara veio com uma, não lembro que guitarra que era, mas digamos, na comparação, devia ser uma guitarra Janine, em comparação com o baixão Fender dela. E ela ficou puta da cara. Eu lembro ela xingando todo mundo, chutando o teclado no estúdio. E a gente saindo do estúdio. Ela puta da cara, brigou com todo mundo, ela pedalando. Ela disse, puta, esse é da banda. E eu lembro que, como eu tava nervoso, com ela nervosa, ela me levou pra tomar um suco de soja, que ela sabia que eu gostava. Tinha uma macrobiótica do lado. Eu não tive muito tempo de convivência com a minha mãe. Convivência diária, né? Com 2 anos de idade, eles separaram. Eu fui morar com meu pai. Ela não deixava de ser a pessoa que ela era por ela estar comigo, por ela estar com uma criança. A Lore levava o filho dela, Ricardinho, recém-nascido, nos ensaios, num cestinho. E ele não chorava, não incomodava. Ela ia lá, às vezes, dar de mamar. Não, tu imagina ela com o Ricardinho numa cesta e com o baixo na outra mão, né, cara? Lembro direitinho em São Paulo, no apartamento dela, ela me mostrando uma catela de LSD, né? Mostrando as figurinhas, acho que era, sei lá, o Mickey Mouse, o Super-Homem. Com certeza ela teve experiências com tudo que tinha disponível na época. O Kiji propôs um sorteio aqui. Quem adivinhar o nome da música ganha uma caixa das bolinhas. Ninguém adivinhou, nós vamos tomar tudo aqui. Ela vinha construindo, sabe? Até que uma dose extra entrava e aí fudia tudo. Aí ela tinha que recomeçar tudo de novo. Eu sabia que ela ia morrer. Eu até deixei de ver ela muitas vezes porque eu não queria ver. Não queria ver ela mal. E eu fiquei furiosa, furiosa. E falei, tu não toca na minha escova de dente. Acho que foi a primeira coisa que eu falei. A gente pensava que se tocasse na pessoa, tu já ficava com AIDS. Eu pensava na minha ingenuidade. E nunca procurei estudar sobre isso. Eu era preconceituoso. Era. Não era uma coisa declarada, mas eu sentia que minha mãe não era bem-vinda. Né? Eu evitei qualquer coisa. Eu evitava de comer no prato onde ela comia. Eu lembro alguma coisa em relação a pratos, copos, talheres, em alguma situação. Então eram pessoas que não iam na minha casa. Até em elevador. Se eu estava subindo com ela, as pessoas estavam dentro, saíam. Ela pedia para não ter pena, não ter muita, sabe, não entrar nessa seara aí. Ela chegou a fazer um show no Araújo Viana,
se mostrando e alertando. Por isso o nome do show se chamava Sinal de Alerta. Ainda tem uma imagem dela que num sábado tinha se penteado, ela estava linda. Eu disse, ah, meu Deus do céu, que bom, né? Tá boa, tá curada. Olha a ilusão. Dia seguinte foi um horror. É como se tu tivesse sido enganado pela vida. A tristeza de uma doença, assim, tipo a AIDS e tipo a Covid. Eu falei que eu sabia. A minha reação foi, eu chorei e eu falei, eu sabia. Eu sabia, se não estava dentro, eu sabia. Entendi o que, que eles queriam. Eles queriam que eu curtisse ela como ela era. Não, não, não que eu daqui a pouco eu abandonasse a minha vida para estar com ela. Provavelmente isso foi uma coisa que ela pediu também, né? Quer dizer, com toda certeza foi ela que pediu para não contar, né? Eu acho que ela faleceu sem a gente ter, assim, se resolvido, sabe? Sem... Faltou alguma coisa. Podia ter ajudado muito mais a minha irmã com outras coisas, não só com dinheiro, porque dinheiro nunca faltava, eu sempre dava para ela o que ela me pedia, né? Mas, sei lá, ter dado mais amor, ter compartilhado mais o meu filho, Luca, com ela. Eu sinto saudade. Sinto bastante. Não tem rancor, ausência de nada. É só alegria. Só coisa boa. Pelo legado que ela deixou pra mim. Eu sei que ela não é uma artista popular. Eu sei que ela não alcançou milhões. Mas não interessa, não importa. Porque quem ela tocou... Ela tocou de verdade. Eu jamais teria... entrado no mundo da música, como eu entrei, como eu vivo há 20 anos, como eu parei somente por causa dessa merda, dessa pandemia, se não fosse pelo legado da minha mãe e do meu pai. Ter nascido de um casal de artistas mudou toda a forma como eu vejo o mundo, como eu sinto as coisas e como eu me envolvo com as pessoas. Tá tudo bem, às vezes a gente acha que a gente não vai chorar, mas a gente chora. A gente deve para todo mundo que fez alguma coisa para mudar o mundo ou para enfrentar uma época. Acho que Porto Alegre deve muito para Loi. Não tem cuidado nenhum essa cidade, não tem memória nenhuma. A gente constata que não foi aproveitado isso.
Não sei por que não houve interesse externo, a não ser do próprio meio. O que a gente vê nos cargos de poder são pessoas insensíveis às cargas. E aí eles que mandam no país, é isso que acontece. Está virando tudo um shopping, ou shopping, estacionamento. A gente achava que o mundo ia ser melhor. E tá aí essa bosta que tá. A gente estava totalmente errado. O mundo é mais forte. Nada muda esse destino careta, insuportável do mundo, entendeu? Nada muda isso. Aqui eu sou o Ricardo F. Vim apresentar aqui a FBM. Vou dar a escalação aqui dessa banda. Na bateria o Edinho. Na guitarra o Marcinho. No sax o Quindinho. Na percussão o Ventania. As duas vocais, Débora Finocchiaro e Nívia. E no baixo e vocal, a Lori F. Só pensa em grana, jamais vai saber do poder do amor ali.